Olá, Cassiano Bittencourt, pela abertura de mercado do Investir com Sim. um Bom dia a todo mundo. São 8h34 da manhã do dia 25 de 6 de 2024. Vídeo de organização do canal, como sempre, aqui embaixo na descrição desse vídeo, assim como o link para a lojinha. Lembrando, portfólio, todas as operações feitas abertas na aba comunidade do YouTube aqui e no Instagram. Tá? Eu começo com um disclaimer que eu falo que não é mais é do que a minha opinião sobre investimento. A forma como eu invisto não é de qualquer forma um modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito, fechamento de ontem positivo para o portfólio, volume baixo segunda-feira. Tá? Mesmo assim ainda, para mesmo considerando segunda-feira, um volume baixo. tá acontecendo, a gente tem a frase é, controlada ali da Randon, tá comprando operação no México, é, cor, K-U-O, tá? por 2,1 bi de reais, a maior é, compra de aquisição da operação histórica. Tá, autopeças para reposição é a operação ali da cor, tá Basicamente, ali um alimento com onshoring, shoring é, o que significa dizer... Um dos aprendizados aí que a gente teve durante a pandemia foi justamente é, problemas logísticos que acontecem quando você tem um choque um pouco maior na capacidade de translado de, de, de bens e por aí vai. Então, você tem ali uma demanda agressiva dos Estados Unidos por produção dentro do México, por exemplo, justamente... Porque você mantém algum nível de baixa no custo é, sem ter uma distância muito grande, que foi grande parte do, dos problemas é, de, de cadeia de. de, é, de suprimentos ali né, durante a questão da, da pandemia. Então um movimento interessante para a operação, vamos ver como encaixa, ele não deve ter muita dificuldade de encaixar aquilo ali na operação, dado que ela trabalha ali com basicamente o mesmo tipo de coisa. Tá? Eliminar o mesmo tipo de produto. Liminar do PC do B, atendida por juiz no TJ de São Paulo, tá suspendendo aí a lei da privatização do Sabesp, uma decisão monocrática, nada que eu veja com muito peso, e não, não impede aí, é, a realização do leilão é, da Sabesp, então não, não acho que tenha um grande efeito, mas algo para observar, dependendo dos próximos passos ali. Tá? Magazine Luiza fazendo parceria com AliExpress, compartilhamento de marketplace, vejo fraco efeito na operação da empresa, foi comentado em Reels e ontem foi comentado durante a live, com mais é, aprofundamento, e eu devo justamente colocar essas seleções mais tarde, então daí deve ter um pouco mais de explicação. Mas basicamente, você tem ali compartilhamento de marketplace que é acessado da mesma forma é, via internet, então não vejo grande efeito positivo aí, talvez algum efeito marginal, mas sem grande diferença. São duas operações que já são focadas em, no site, ali, no marketplace, então é o comparativo de clientes geralmente é por preço e qualidade do produto, não propriamente porque ah, eu, é, tá naquele marketplace ou está no outro marketplace. Tá? Ativos que eu estou observando mais de perto com base no fechamento de ontem? Grupo casbahia Bahia, Azul, Serena, XP, Edux, Neogrid, InfraCommerce, Lojas Renner, Guararapes e Cogna. E dúvida? Dúvida dou sempre no Instagram, arroba Sim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada. Mas estou sempre lá tirando dúvida. E vai vale lembrar que quem aprende a pensar a bolsa opera como um mero detalhe, um grande beijo a todo mundo. E nos vemos na nos seleções mais tarde hoje valeu galera beijão